Olá, seja muito bem-vindo ao canal, se acomoda, pega a pipoca e bora pro vídeo. Quem viveu os anos 80 e 90, com certeza já deve ter ouvido músicas como essa. É um desejo, nada mais. E com certeza essa aqui também. Todo sábado é assim, eu me lembro de nós dois. No vídeo de hoje vamos falar do rei do romantismo, José Augusto. E se você gosta desse cantor, assista até o final porque está muito legal esse vídeo. E se é novo ou nova por aqui, aproveita e se inscreve no canal. Assim você não perde nenhum conteúdo do seu artista favorito. José Augusto Coggio Novoa nasceu em 16 de agosto de 1953. Filho único de Sofia Similo Coggio e Augusto Coggio Novoa, aos 8 anos começou a estudar piano, harmonia e solfejo no Conservatório Nacional de Música do Rio de Janeiro. A carreira do cantor e compositor começou em 1972, quando ele levou uma fita de suas músicas à então gravadora EMI. No início dos anos 70, lança seu primeiro disco e faz sucesso com as músicas De Que Vale Ter Tudo na Vida e Eu Quero Apenas Carinho. Logo em seguida ele lançou a sua carreira internacional com a música Luzes da Ribalta, Candilejas, onde se consagrou com prêmios e sucessos, alcançando a marca de 5 milhões de produtos vendidos no México, Espanha, Argentina, Peru, Colômbia, Costa Rica, Equador, Venezuela e grande parte latina dos Estados Unidos. Daí em diante não parou mais, fez shows em mais de 30 países, Europa, África e Américas. Um motivo pra não ficar outra noite assim. Até 2009, José Augusto vendeu algo superior a 20 milhões de discos. José Augusto é chamado carinhosamente pelos seus fãs como o rei do romantismo. Em 1985 surgiu mais um hit, a música Fantasias, que rompeu o bloqueio das rádios FM no Brasil, que na época não divulgavam os artistas populares. Augusto ainda fechou a década com uma série de sucesso, Sábado. Eu já tentei, fiz de tudo pra te esquecer. De Igual para Igual, Chuvas de Verão, Eu e Você, Fui Eu, Só Você, Amantes, entre outras. José Augusto começou a década de 90 com mais um hit, a música Aguenta Coração, que foi tema da novela Barriga de Aluguel, da Rede Globo. Agora aguenta coração. Olha a galera que sabe cantar! De 2002 a 2005, afastado do cenário musical, resolveu se dedicar às composições. Até que em 2006, com a música Cuba, ele retornou com a sua turnê pelo exterior e decidiu morar em Miami até o final de 2007, quando retornou ao Brasil para gravar o CD-DVD Aguenta Coração, ao vivo. Qual música de José Augusto você gosta mais? Deixa aí nos comentários. José Augusto participou da novela Bela Aventura em 2017 da Rede Record com a música Ninguém Te Amou Assim, e após 2 anos longe dos palcos por causa da pandemia, o cantor voltou à ativa com tudo. Atualmente José Augusto é casado com a advogada Bárbara Cristina e tem 2 filhos, Cristiano e Luciana. Hoje o cantor está com 69 anos, e com saúde, continua fazendo seus shows e apresentações, embalando casais com suas canções românticas que marcaram toda uma geração. E esse foi o vídeo. Se gostou, deixa um like e se inscreve no canal.